Muito receio andar sem equipamento, cara. Mas assim, deu uma retinha. Bam! Opa, corpão lá atrás que deixa mas trabalhar que ela para. Eu não paro, rapaz, eu vou lá. Né? Para! Aí que você tá enganado, para! Não, para o quê, para? Mas meu, bom, de onde você veio? Onde caiu aqui, ó. Pai, caiu aqui, ó. E a moda quicou, outro pulo aqui. Posicionamento, né? Vai, vamos lá. É, tipo assim, é confiança, funcionamento. Mas para, cara. Para. Não deixa travar a roda para não arrastar, porque se arrasta ela não para. Tenta, mas não, não vamos tentar não, hoje não vamos ficar não, só vamos. Mas tenta fazer isso aí, sair com mais pressão. Você levanta mais o braço, deixa mais sentar mais para frente. Sair parte diferente da pista, só por causa de poeira. Aqui. Tá, pode ir, eu vou dar. Eu dou um tempo para você. Não, dá tempo? Quero ver se eu consigo chegar nele. Thank you.
Desliga aí, desliga aí. Ah, Nico. O seu pé? É, minha moto bateu aqui. Voltamos? Não. Não? Não. Esperar um pouco.
Quer montar aí? Ixi. Ah, dá pra treinar. Dá, porra, andou bem. Faz hora que você está treinando? Não. Ô, caralho. Quebrou? Quebrou. Foi? Foi.